Muitos alunos chegam para mim e falam: Prof, e se eu estudar e não passar? Muito bom estar aqui contigo. Aqui quem está falando é o Prof. Max, esse aqui é o Oficina da História. Eu já dou aula há mais de 15 anos. Eu já atuei em todos os segmentos do ensino, desde o ensino básico, ensino fundamental, ensino médio, ensino superior, cursos profissionalizantes, cursos técnicos, educação de jovens e adultos. E agora eu estou trabalhando especificamente com os cursos preparatórios para Enem e para os vestibulares. Então eu tenho uma experiência de mais de 15 anos, o que fizeram com que eu consiga mais ou menos entender, né, como é que funciona a mente dos estudantes, né, desde lá do ensino fundamental até o curso superior. E essa dúvida que eu tenho certeza que tu tá tendo agora não é uma coisa tua, tá? Todos nós, eu, todos nós temos isso. Ah, e será que se eu estudar tanto, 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 e chegar lá na frente e não conseguir ter um resultado? E é justamente porque essas perguntas sempre me foram feitas, desde lá do ensino fundamental até o curso superior, que isso foi ficando na minha cabeça, isso foi ficando na minha cabeça. E eu sempre fui tentando modular, né, desenvolver as minhas aulas, preparar o meu conteúdo de modo que essa dúvida seja sanada logo no começo, para que o aluno entenda qual é o resultado, qual é o objetivo. Então aqui é bem importante tu lembrar que essa dúvida nada mais é que uma autossabotagem, que é um auto-engano. É importante lembrar que essa tua dúvida ela é uma crença limitante, onde tu já entra em campo pensando na derrota, onde tu já entra no combate pensando que vai ser nocauteado, onde tu entra na tua sala de prova, onde tu pega a tua caneta, onde tu entra lá enfrentando o teu desafio, já pensando que tu não vai conseguir. Isso vai criar uma série de gatilhos negativos, isso vai criar uma série de freios e tu não vai conseguir ter um bom resultado, porque tu já está pensando numa derrota, certo? O que que acontece? Normalmente, quando o aluno ele traça um objetivo, ele já começa o ano super motivado, ele começa o ano focado, ele começa o ano concentrado, ele assiste todas as aulas, ele faz resumo, ele faz questões e ele dá todo o gás, ele já começa o ano acelerado, já começa o ano acelerado. Então, passa 2, 3 meses, ele começa a cansar, o que é normal, né? Normalmente é a chamada síndrome de julho. Quando chega em julho, cara, quando chega em julho, essas dúvidas começam a tomar conta. E assim, então, tu começa a ter uma série de limitações, tu começa a botar uma série de limitações. Como tu vai cansando, tu acaba não dando conta da matéria. E a matéria vai ficando acumulada? E matéria acumulada, tu sabe melhor do que eu, que é matéria atrasada. E com isso vem a procrastinação. Tu começa a cansar, aí tu resolve não assistir aula naquele dia, aí tu resolve deixar as questões para fazer no outro dia, tu acaba não fazendo, e tu acaba alterando a tua rotina. E o teu cérebro, o teu cérebro ele começa a te sacanear. Ele vai dizer: bom, se eu faltei amanhã, eu posso faltar hoje também, que não vai ter problema, eu recupero no final de semana. Aí chega no final de semana, tem uma baladinha, tem uma festinha, tem um encontro, aí tu, tudo bem, eu vou sair na sexta, mas aí sábado aí eu estudo, né? E aí chega no sábado, tu resolve estudar. Só que como tu ficou muitos dias sem estudar, tu começa então a dar um gás aí, aquele dia tu acelera muito, estuda muito. Só que tu já tinha perdido um pouco o ritmo, então tu não começa a dar muita conta, tu começa a te atrasar mais um pouco, aí domingo tu resolve dar uma saidinha. E aí nesse momento, senhoras e senhores, é nesse momento que as pessoas começam a desistir. É importante lembrar que quando a gente começa a estudar para ter um bom rendimento, para ter uma aprovação em medicina, uma aprovação em odonto, arquitetura, direito, ou algum concurso específico, né, como área militar, por exemplo, a gente entra num grande funil. Entra muita gente, só que vão sair poucos. São os que superam essa chamada crise de julho, são os que superam essa procrastinação. Então, assim, quando a gente chega nessa época do ano com tanto conteúdo acumulado, onde tu já não tem mais tanta energia, aí tu vai fazer um simulado, não tem um bom resultado, tu começa a ter um monte de desculpas. O teu cérebro começa a te sabotar. E assim a gente começa a série de falhas que, infelizmente, a gente vai acabar tendo um péssimo resultado. Aí tu vai assistir tua aula com o telefone ligado. E aí, com o telefone ligado, tu fica de olho nele para ver se tem alguma notificação. Erro fundamental.
desconcentrou. E é esse detalhezinho que na hora da prova é que vai fazer a diferença entre o bom, o mal e o médio aluno. É aquele aluno que consegue, ó, concentrar por 20 minutos 100% focado na aula, 100% focado no exercício. Ficar com um olho na aula e um outro olho no telefone, pode esquecer, não vai dar certo, tu não vai conseguir. Esquece. Eu sei que é difícil, eu sei que é duro, mas tu não vai conseguir. Então tu precisa te livrar das distrações. O bom aluno, aquele que vai ter um bom resultado, é aquele que vai conseguir superar todos esses medos. É aquele que vai conseguir superar todas essas adversidades. É aquele que vai cansar, que vai tirar um dia de folga, mas que depois ele vai voltar cortando o giro, ele vai cortar acelerando. É bem importante lembrar, doutores, é bem importante lembrar que o conhecimento é uma construção. Ele não se faz em um único dia, ele não se faz em uma única semana, ele não se faz em um único mês, ele se faz todo o santo dia, um passinho por vez. É bem importante lembrar, tá? No caso da disciplina de história, por exemplo, história é uma disciplina acumulativa. Eu não tenho como estudar história só pelos principais tópicos. Não vai funcionar, escreve o que eu estou te dizendo. Não vai funcionar. A história é uma disciplina que requer o conhecimento acumulativo. Ah, mas professor, tem um conteúdo que não cai. É, pode ser que tem muitos conteúdos que não vão cair no Enem, por exemplo, mas esses conteúdos são necessários para que tu entenda a construção. Vou te dar um exemplo. Se tu não entender a era napoleônica, tu não vai entender o que que a família real vem pro Brasil. Se tu não entender por que que a família real vem pro Brasil, tu não vai entender como é que a gente conseguiu conquistar a nossa independência. Então aqui é fundamental tu entender que esse conhecimento, ele é um processo, onde tu tem que fazer de degrau em degrau, onde tu não pode pular conteúdos. Em algumas ocasiões tu pode até acelerar o processo, mas tu só vai, por exemplo, conseguir fazer resumo de um conteúdo que tu domina. Tenho certeza que tu já fez isso. Assistiu aula e tentou fazer um resumo, o resumo ficou maior do que o material da apostila. É ou não é? Vai, pega agora. Pega o teu resumo lá, aquele que tu fez da última aula, por exemplo. Ele ficou maior que o conteúdo da apostila. Por quê? Porque como tu não sabe a matéria, como tu não entendeu aquele conteúdo, tu acha que tudo é importante, aí tu faz um resumão. E depois que tu fizer isso 4 ou 5 vezes, tu acha que aquilo não é mais tão importante, aí tu para de fazer resumos e tu vai buscar um outro método. Aí tu vai fazer esse outro método 4 ou 5 vezes, aí tu acha que não deu mais certo, aí tu vai trocar para um outro método, já não vai funcionar. Desculpa, mas já não vai funcionar. Nesse ponto, então, é fundamental tu entender que o estudo é uma construção. Anota isso. O estudo é uma construção. Escreve um bilhete bem grande, coloca na tua frente aqui e lembra que o estudo é uma construção. Quando tu começar a procrastinar, quando tu começar a te desmotivar, te lembra que o estudo é uma construção. Já vês? Lembra, tá? Volto a falar da questão da história. A caminhada é necessária, entender o processo é necessário para que todo conhecimento fique lógico, para que todo conhecimento tenha sentido. Ao longo de toda essa minha experiência com todas essas faixas etárias, o que eu sempre me preocupei em fazer e me preocupo em fazer até hoje, a minha aula é sempre voltada nisso, é que os alunos entendam a lógica, que os alunos entendam a obviedade, que os alunos entendam que aquilo tem algum sentido. Porque se a matéria tiver sentido e ela tiver lógica, ela fica extremamente compreensível. Consequentemente, tu vai ter um bom rendimento e com um bom rendimento tu vai ter um bom resultado, que é a tão sonhada aprovação. E eu tenho certeza absoluta, eu não sou professor de outras disciplinas, mas eu tenho certeza absoluta que é assim com todas as matérias. Tu tem que respeitar um processo. Se tu não souber, por exemplo, as 4 operações básicas da matemática, tu não tem como estudar trigonometria. Oi? Se tu não entender as reações químicas básicas, tu não vai conseguir falar sobre química orgânica. Sei lá, tô chutando, tô especulando. Certo? Isso é para qualquer disciplina, isso é para qualquer... E história não é diferente. No caso de história, os alunos, eles cometem um erro fundamental e não são poucos, tá, gente? Não são poucos.
cometem um erro fundamental, onde eles querem pular conteúdos, onde eles procuram vídeos no YouTube com resumos das disciplinas, com resumos dos conteúdos, resumo de Grécia, resumo de Era Vargas, resumo de Brasil República, resumo de Segunda Guerra Mundial. Eles procuram, a galera procura assim nesses grupos de Facebook, nesses grupos de Instagram, eles procuram qual o conteúdo mais cobrado no Enem, estuda só aquilo. Aí chega a hora da prova, ó, toma pau, não vai dar conta, porque não funciona. O Enem, ele tá ficando cada vez mais competitivo e cada vez mais multidisciplinar. E se tu não estudar o conteúdo todo, acumulando os conteúdos, né? Acumular não é no sentido de muito, tá? Acumular no sentido de que um conteúdo prepara o outro, tá? Se tu não conseguir estudar a história desse jeito, tu não vai ter como fazer uma boa prova. Tu não vai conseguir entender as contextualizações. Tu não vai conseguir fazer as conexões que são tão importantes e tão cobradas na prova. Ah, mas o Enem é só interpretação de texto. Nunca na vida. Nunca na vida. E outra, as poucas questões de interpretar texto que caem no Enem, se tu não souber a matéria, não vai adiantar tu interpretar um texto. Porque não é um texto fácil. Não é um texto simples de se fazer. Vocês precisam entender, tu precisa entender que esse conteúdo construtivo, ele melhora a tua argumentação, ele melhora o teu vocabulário. Assim, a questão de interpretar texto fica extremamente fácil, porque tu entendendo do que se trata aquele texto, tu já vai ler aquilo com outros olhos. Se tu só estudou o resumo, esquece, não vai funcionar. Tu entende o que eu quero dizer? Então é muito, muito, muito importante lembrar que todo conhecimento, ele é fruto de uma construção. E se tu respeitar esse caminho, respeitar essa viagem, curtir o passeio, cara, vai ficar muito fácil, vai ficar muito tranquilo. E me escuta, escreve o que eu tô te dizendo, não tem como dar errado. É muito importante lembrar disso, né? Quando os alunos chegam para mim e falam, prof, tô estudando tanto, tanto, tanto e não vou passar. Eu digo, pode parar, respira fundo, olha para trás, vê o caminho que tu construiu, vê se tem alguma pedra solta nessa caminhada, vê se ficou alguma lacuna, de repente volta duas casas, respira um pouquinho, retoma, talvez aquele conteúdinho que tu pulou lá atrás seja o pulo do gato que tu vai dar aqui na frente. Certo? Lembra, estudar e não passar é uma realidade que tu vai ter que enfrentar. Ainda mais porque é um curso super concorrido como a medicina. E tu não tem que entrar em campo pensando nisso. Tu tem que entrar em campo que o estudo, ele é um processo. Ele é um conhecimento. Ele faz parte de uma caminhada. E tô repetindo, tô sendo incisivo nisso. É bem importante lembrar, bem importante lembrar. Aqui tu precisa estudar pensando no teu resultado. Tu precisa estudar pensando no teu objetivo. E quando tu começar a procrastinar, tu vai ter que lembrar. Isso faz parte de um processo e eu vou ter um resultado lá na frente. Beleza, prof. Entendi tudo que tu falou. Como é que eu faço agora? Gente, agora tu vai ter que conseguir fazer uma autoavaliação para identificar onde é que estão as tuas lacunas. E a partir daí, como eu disse, voltar duas casas, reconstruir o teu castelo, né? Começar a reconstrução do teu castelo com as bases fortes para que tu tenha um bom resultado lá na frente. Sempre lembrando, tudo faz parte de um processo. Tudo faz parte de uma caminhada, certo? E quem é que vai conseguir ter um bom resultado? É quem supera todos esses medos. É quem supera todos esses desafios. Lembra que eu falei no começo do nosso bate-papo? É tudo um grande funil. É tudo um grande funil. Entra todo mundo lá dentro. Todo mundo entra lá dentro. Na mesma seara, no mesmo cesto, no mesmo buraco. Tá todo mundo no mesmo barco. E só vai sair aquele que conseguiu passar por todas essas etapas. Muitos não conseguem. Muitos desistem e vão empurrando o sonho, sabe-se lá por quanto tempo. Se tu não voltar para trás e não começar a corrigir isso, sabe-se lá para quanto tempo tu vai empurrar o teu sonho. Tem muita gente que fala que tem que estudar todo santo dia, porque se tu parar de estudar, alguém vai passar na tua frente. Eu mesmo já acreditei nisso também, hoje eu não acredito tanto. A questão não é nem a quantidade, é a qualidade do teu estudo. Então é bem importante que tu busque uma metodologia que faça sentido para ti. Eu sei que todos nós, né, nós seres humanos, a gente
sempre busco uma solução rápida para tudo, né? Eu também tenho isso, né? Buscar uma solução rápida, uma saída rápida para tudo. Ainda mais eu que sou super ansioso, né? Eu também sempre busco uma solução rápida para tudo, né? Mas às vezes não existe milagre. Milagres não acontecem. Não tem uma solução rápida para tudo. Eu vejo milhares e milhares de alunos que passam por mim aqui no Oficina da História, né, que querem resumos, que querem, né, o que, que mais cai na prova, né, e os alunos perguntam o que, que cai mais na tal prova, né? Eu até aqui no Oficina, eu faço o mapeamento das provas, de todas as provas de todo o Brasil, obviamente do Enem também, e nesse mapeamento eu faço tipo um roteiro de estudos específico para aquela prova. Então eu faço um mapeamento das questões, quais são os conteúdos mais cobrados, e isso eu só entrego para o aluno na semana que antecede a prova. Eles me pedem muito, muito, muito: prof, me manda o material, prof, me manda o pré-prova, prof, tu não vai me mandar o pré-prova. Eu sempre mando, mas eu mando sempre na semana que antecede a prova. Por quê? Porque o conteúdo já está estudado, a matéria já está lá e o pré-prova é só o ajuste, é só a sintonia fina, para que o aluno saiba qual é o adversário que ele vai enfrentar na hora da prova. Para quando ele chegar, abrir o caderno de prova, ele lembrar do pré-prova, ele saber que tudo que ele viu naquela semana, com a sintonia fina, com aquele polimento, tá? Ele vai conseguir enfrentar aquele desafio sem grandes problemas. Mas lembra, mandar o pré-prova e o aluno não tiver o conhecimento, não vai funcionar. Milagres não acontecem. Tô falando pela 46ª vez. Tudo é fruto de um longo projeto. Tudo é fruto de uma construção feita passo a passo. Quando o aluno começa a estudar, eu falo o meu exemplo, mas pode ser para qualquer matéria, tá? Eu falo o meu exemplo. Quando o aluno entra numa Oficina da História, a primeira coisa que eu pergunto para eles, né? A gente tem um grupo que a gente conversa toda semana. A primeira coisa que eu pergunto para eles é: qual é o teu objetivo? Qual é a prova que tu pretende fazer, certo? E qual é o curso, né? Medicina, arquitetura, odonto, direito, letras, história. Eu sempre pergunto isso, para eu mais ou menos ter uma ideia e direcionar esse conteúdo. É fundamental essa monitoria e que ela aconteça sempre. Como eu disse para vocês, né? Os alunos sempre procuram uma solução rápida. Então eles procuram lá os vídeos no YouTube. Sim, conteúdos mais cobrados na FUVEST, como fazer a prova do Enem. Gente, isso não vai funcionar. Isso é só uma sintonia fina. Se tu não tiver a matéria, isso não vai funcionar. Eu sigo muitos grupos, né, do Facebook, grupo Enem, grupo FUVEST, grupo Unicamp, grupo URGS, onde a galera pede lá um cronograma dos principais conteúdos. Galera, não vai funcionar. Desculpa ser o arauto portador, né, dessa notícia, mas não vai dar certo. Tá? Vocês precisam lembrar do processo, senão não vai funcionar. Tu não vai ter um bom resultado. Beleza, Max, eu já entendi. E qual seria então a solução? Qual seria a solução para esse monte de problemas? Eu vi tu falando um monte de problemas, mas eu não vi tu me trazer uma solução. Então vamos retomar alguns pontos, tá? A pergunta é: estudar e não passar, é uma realidade, aceita, certo? Mas tem a possibilidade também de tu estudar e passar, concorda comigo? Eu posso estudar e não passar, mas eu também tenho a chance de estudar e passar. E aí? Tu pode escolher, só que não pensa que o conhecimento vai cair do céu, não pensa que tu olhar um vídeo no YouTube do carinha famosinho não vai funcionar, não pensa que tu assinar a plataforma mais famosa do mundo vai te ajudar. Não vai resolver. Tu precisa lembrar desses detalhes todos, certo? Lembra também que se tu começar o ano pensando: eu vou estudar, eu vou me dedicar, eu vou abrir mão de um monte de coisas, de vida, de namorar, de festa, de academia, de tudo, né? E eu não vou passar, então, né? Lembra que isso é uma autossabotagem. Isso é uma crença limitante, onde tu vai entrar completamente desmotivado e aí, meu amigo, desculpa, aí tu não vai ter chance mesmo, a prova vai te atropelar. Lembra também que se tu começar o ano acelerando, como eu vejo isso acontecer ano após ano, 3, 4 meses depois tu vai estar cansado. E aí essa dúvida começa a martelar na tua cabeça. Aí tu vê o teu amigo, que não é tão dedicado assim, fazendo festa, né? Tu vê as fotinhas no Instagram dele e tu pensa: bah, eu tô perdendo tudo isso. Tu não tá perdendo, estudo é investimento. Conhecimento é poder.
Lembra disso, é o teu bem mais precioso, mais precioso. Tenta fugir das procrastinações, isso é bem importante. Ficar olhando o Instagram enquanto tu tá tendo aula é procrastinar. Ficar de conversa no WhatsApp enquanto tu estuda é procrastinar. E se tu tá estudando no teu horário de estudo e tem alguém conversando contigo, livre-se dessa pessoa, essa pessoa não é teu amigo. Porque se a pessoa tá conversando contigo enquanto tu estuda, ela não quer que tu estude. Talvez não seja nem consciente disso, mas ela não quer que tu estude. E assim tu vai começar a criar uma série de desculpas e assim não tem mais chance. Beleza? E não te esquece. Quem é que vence? Quem é que chega lá? É aquele que supera todos esses desafios. É aquele que consegue atravessar todos esses dilemas, todos esses problemas e consegue chegar, ó, de guarda alta na hora da prova. Beleza? Então agora pega a tua caneta, pega o teu papel, aquele teu post-it colorido que eu tenho certeza que tu tem aí, e toma nota então que eu vou te dar mais ou menos uma orientação que vai te ajudar a te manter motivado, que vai te ajudar a que tu tenha um bom rendimento, que vai te ajudar que tu consiga a tão sonhada aprovação. Então a primeira coisa que tu precisa fazer, sempre a primeira coisa, é escrever num papel bem grandão ali qual é o teu objetivo. O que que tu quer com isso? Pra tu olhar, se tu quer ser médico, imprime a foto de um hospital e cola na frente. Imprime a foto do médico e cola pra frente. Ah, professor, isso é pra motivar. Claro que é pra motivar. Óbvio que é. Ah, mas isso aí é autoajuda. Claro que é autoajuda. E qual é o problema? Olha pra aquilo lá, o meu sonho é tá lá. O meu sonho é trabalhar lá. O meu sonho é esse. Quer construir um prédio? Bota uma maquete do lado e eu fico olhando pra aquilo. Beleza? Então tu tem que ter um objetivo. Tu tem que saber aonde tu quer chegar. Certo? Então lembra, quando eu começo uma viagem, eu quero ir, sei lá, pra praia, tu sabe qual é o caminho que tu tem que fazer. Gente, é a mesma coisa. O resultado, ele é uma viagem, tu tem que saber onde é que tu quer chegar. Tu tem que saber o caminho que tu vai trilhar. Se tu parar no meio, se tu der algum problema, furar um pneu, estragar um carro, é um passinho atrás que tu vai dar e tu vai chegar um pouco mais tarde. Mas tu vai chegar lá, combinado? Procrastinou um dia, procrastinou dois, procrastinou uma semana, é um atraso, mas tu vai chegar lá. Nem tudo está perdido. Principalmente agora, nós estamos chegando cada vez mais perto da data da nossa prova. Tá? É o momento de, ó, respirar fundo e organizar a cabeça. Então lembra, primeira coisa, foco no objetivo. Foco no objetivo. Muda o teu mindset. Muda a tua maneira de pensar. Troca o estudar e não passar por estudar e vou passar. Segunda coisa importante, cronograma. Tu precisa ter um cronograma de estudos atualizado. Deu qualquer problema, deu uma procrastinada, foi fazer festa no final de semana, deu uma relaxada, quando voltar a estudar, tu tem que atualizar esse cronograma. Então tu precisa manter um cronograma atualizado semana a semana. E como é que eu consigo isso? Tu tem que conseguir com o teu professor. Ah, mas eu vou achar um grátis na internet. Não vai funcionar. Porque o cronograma da internet, aquele cronograma que as pessoas botam na internet, é um cronograma para aquela pessoa. Tu precisa de um cronograma específico para tua realidade. Pegar o cronograma de alguém não vai funcionar. É que nem tu tomar uma medicação que um amigo teu tomou. Aquela medicação foi dada para ele naquela ocasião. Se tu tomar agora, não vai funcionar. Beleza? Então tu precisa ter um cronograma de estudos sempre atualizado. Sempre atualizado. E pede ajuda pro teu professor. Pede ajuda pro teu tutor. Pede ajuda lá para se tu quem estuda em plataforma, a plataforma tem que te dar essa monitoria. A plataforma precisa te atender. Se tu estiver estudando em alguma plataforma que não tenha plantão, que não tenha monitoria com o professor que tu assiste a aula, foge. É cilada. Não vai funcionar. Porque tu assiste a aula de um professor e tem uma monitoria com o outro, ele não sabe o conteúdo, não sabe qual é o teu medo, não sabe qual é o teu erro, certo? Eu uso o exemplo para mim. Eu faço questão de atender pessoalmente todos os meus alunos. Porque eu sei a aula que eu dei. E quando o aluno chega para mim com a dúvida, eu já tenho um briefing, eu já tenho uma lista de quais são as dúvidas que eventualmente eles vão ter.
As apostilas aqui do Oficina da História, por exemplo, né, pode ser qualquer outra. Eu uso a minha como exemplo porque é a minha realidade de trabalho. Tá? As minhas apostilas, elas já são todas coloridas, né? E ela já tem um grifado. Ela já tem uma parte colorida para que o aluno tenha atenção. Por quê? Porque ao longo dessa minha grande experiência com todas essas, essas faixas etárias, eu sei qual é a dúvida que o aluno vai ter em ditadura militar. Eu sei qual é a dúvida que ele vai ter quando começar a estudar a Revolução Francesa. E como eu já consigo identificar que o aluno vai ter essa falha, eu já deixo sublinhado para ele. Para quando ele olhar aquilo na apostila, ele já pensa, ah, olha ali, ó, essa parte está colorida, deve ser importante. Então ele já vai olhar aquilo com outros olhos e provavelmente ele já vai sanar aquela dúvida. E se ele ficar com alguma dúvida, ele vai encontrar comigo toda santa semana. Eu perco meu sábado inteiro, mas eu atendo todo mundo aqui na nossa monitoria, tá? Então lembra, se tu estuda por plataforma, se tu estuda EAD, essa plataforma tem que te dar a monitoria e um plantão com o professor que tu assiste a aula. Não é desmerecer o trabalho do estagiário ou do professor que vai estar no plantão, mas ele não sabe a realidade que tu enfrenta. Combinado? Primeiro, vamos retomar. Foco no objetivo. Segundo passo, um cronograma sempre atualizado. E por fim, seguir uma metodologia. Tu precisa seguir uma metodologia. Tu precisa encontrar qual é a metodologia que fica fácil para ti, que tu entenda melhor o conteúdo e segue ela. Segue ela. Tu vai ajustando as lacunas, as falhas ao longo do processo, ao longo do caminho. Como é que eu faço isso, professor? Vou ver um vídeo no YouTube? Não vai funcionar. Tu precisa do teu professor. Tu precisa da monitoria semanal. Tu precisa de um plantão para poder ir ajustando isso. Lembra, se tu deixar para tirar as dúvidas a cada 15, 30 dias, não vai funcionar. Tu vai começar a acumular conteúdo, isso vai te desmotivar e tu vai cansar e, consequentemente, vai empurrar o teu sonho sabe-se lá por quanto tempo. Então, além de ter um foco no objetivo, seguir um cronograma e sempre atualizando ele, é preciso que tu tenha uma metodologia. De novo, né? Pode ser com qualquer outra matéria, qualquer outra plataforma. Aqui no Oficina, como eu tenho um contato muito próximo com os alunos, a gente faz lives, nós temos o nosso plantão, né? Eu sempre vou perguntando, onde é que está a tua dúvida? Sora, eu não consigo estudar desse jeito, então eu vou ajustando a metodologia. Aqui na Oficina, a gente faz uma metodologia, um cronograma personalizado para o aluno, para que justamente ele consiga, desde o começo dos estudos dele, desde o começo onde ele começa, né, dar esse primeiro passo rumo à aprovação, que ele já consiga achar a metodologia que melhor fique para ele. E ele vai seguir essa metodologia até ter o seu resultado. Então lembra, tá? Quem vai te ajustar essa metodologia é o teu professor. É o teu... quem vai estar acompanhando a tua monitoria nos plantões de dúvida. Se tu faz um cursinho presencial, conversa com o teu prof. Ele tem que fazer isso pra ti, certo? Ele deve fazer isso pra ti, para que tu consiga manter, né, o teu foco. Senão tu vai estar, sei lá, no meio do oceano, navegando completamente às cegas. Não adianta tu ter todos os instrumentos de navegação se tu não tem quem te oriente, se tu não tem uma estrela do norte que mostre qual é a tua direção. Se tu botar, por exemplo, conteúdo no Google, cronograma no Google, metodologia no Google, tu vai ter milhões. Se tu jogar no YouTube, tu vai ter milhões. Só que é importante lembrar a atenção que só o professor pode te dar, certo? Só o orientador, só o teu monitor, ele vai conseguir te direcionar os estudos, certo? Não adianta tu pagar o curso mais caro do mundo, não adianta tu ter aula com o Albert Einstein se ele não te der uma metodologia, tá? Então é bem importante lembrar disso, certo? Principalmente pra galera que estuda no EAD, porque o estudo EAD, ele requer muita disciplina, porque tu tá em casa e a tua casa tem distrações. Tem a TV, tem o celular, gente, isso aqui é um inimigo, tá? Isso aqui é um inimigo, foge disso aqui. Tá? Quando for estudar, larga num canto e guarda teu tempo de estudo, certo? Um outro ponto importante é olhar para além da prova, certo? Olhar para além da prova, focar no médio e no longo prazo, entender e respeitar o processo e a caminhada. Eu comecei agora a construir o meu castelo, no final eu vou ter uma grande torre e é de lá que eu consigo visualizar tudo.
tá? É importante lembrar, tu tá subindo a grande montanha, né? Tá subindo a grande montanha, beleza? Se tu seguir, focar no objetivo, seguir um cronograma, seguir uma metodologia, tá? E ter uma disciplina nisso, não tem como dar errado. Aqui na Oficina da História, eu vou te dar um exemplo, tá? Que é da minha realidade. Aqui na Oficina da História, tá? A orientação para os alunos é a seguinte: assiste a aula. Depois tu vai ler a apostila. A apostila é praticamente uma transcrição da aula. Na apostila já tem as primeiras questões, que são as questões fundamentais, aquelas que todo mundo tem que fazer. Beleza? Depois que tu fez aquelas questões e corrigiu elas, tu vai ver os slides. Os slides é um conteúdo mais resumido. Então, tu assistiu uma aula, revisou na apostila e fez questões. Os slides é para tu fazer a sintonia fina. É só aquele conteúdo mais reduzido, tipo um memorex, sabe? Depois que tu fez isso, tu tem mais um bloco de questões. E no final, tu ainda tem uma lista de atualidades, que é para que o aluno entenda o que está se falando sobre aquele conteúdo. Sei lá, a aula é de Grécia, então assiste a aula de Grécia, leia a apostila, faz as questões básicas, revisa pelos slides, faz as questões fundamentais, aí é um volume grande, e depois vê os links de atualidades. Por quê? Porque esses links de atualidades são notícias que podem aparecer nos textos motivadores das provas, entendeu? É uma atualização de um conteúdo histórico. Então, tira da tua cabeça que eu consigo estudar história por resumo, não vai funcionar, certo? Lembra que história é um terreno que está em constante transformação. Não é porque é passado que não muda. Eu sempre vou ter uma nova descoberta, uma nova forma de ver as coisas. Por isso que o link de atualidades é bem importante. E no final de semana eu ainda sugiro um filme sobre aquele conteúdo. Nossa, deu um trabalhão, sabe? Meio que desabafo aqui. Deu um trabalhão, um trabalhão, um trabalhão. Mas eu consegui fazer, buscar filmes de todos os conteúdos de História Geral, Brasil e América. Então, depois que tu faz tudo isso, né? Assiste a aula, revisa pela apostila, faz questões, faz uma segunda revisão pelos slides, mais questões, estuda o link de atualidades e no final tu vai ilustrar esse conteúdo com um filme, não tem como tu não entender. Gente, toma nota, não tem como tu não entender. Certo? Então vocês têm que procurar, né, de maneira mais completa possível, tá? E pensar que isso é um investimento, certo? Um investimento num longo prazo, onde tu vai abrir mão de algumas coisas ao longo desse ano, mas que tu vai ter um bom resultado lá na frente, que tu sabe que tu vai ter um bom resultado lá na frente. Então, respeita teu tempo, entende que conhecimento é uma construção, que ele se dá passo a passo, certo? E se esse é o teu caminho, se essa é a tua praia, se esse é o teu sonho, foca no objetivo. Eu particularmente, né, sempre digo para os meus alunos que do lado de cada tela tu tem mais do que um professor, tu tem um amigo, tá? Eu digo sempre para os alunos aqui da oficina que todo mundo vai chegar lá. Cedo ou tarde, todo mundo vai chegar lá. Respeita o teu processo, respeita a caminhada, vai ajustando as lacunas ao longo do ano e vocês vão ver que absolutamente ninguém fica para trás. E cedo ou tarde, todo mundo chega lá e vai ter um bom resultado, seja no Enem, na FUVEST, na URGS ou em qualquer outra prova que tu queira fazer. Obrigado aí pela tua atenção, obrigado pelo teu carinho. E lembra que semana que vem, às 8h30, a gente está aqui de novo para mais um bate-papo, para mais uma conversa que vão te ajudar, ó, a te botar nos trilhos para que tu tenha um bom resultado e conquiste a tão desejada aprovação no Enem ou em qualquer outra prova. Beleza, pessoal? Muito obrigado e até uma próxima.